A Polícia Rodoviária Federal apreendeu mais de 1 milhão de carteiras de cigarro em 2 ocorrências praticamente simultâneas. Pela manhã, foram 600 mil carteiras encontradas em uma carreta bitrem na BR-163, em Quatro Pontes. Um pouco antes, equipes da Polícia Rodoviária Federal e da PM haviam abordado outra carreta com mais de 450 mil carteiras em Umuarama. No total, as 2 cargas de cigarros contrabandeados do Paraguai foram avaliadas em 5 milhões e 200 mil reais. Um dos envolvidos foi preso em flagrante. O motorista da carreta apreendida em Quatro Pontes fugiu a pé e ainda não foi localizado.